A árvore balançou. Olha o demônio. Vamos. Terminei aí, ó. Vamos subir. Vamos. Vai que ó. Bate que não vai. Ó, bora. É, agora louco, cara. Ó. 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 Pega aí. Ó, você desce. Ó. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Vai comigo. Vamos, bora. Tchau. Segura o litro, mas não bebe. Você bebe daí. Então tá, só vou seguir lá. Prometo. Prometo, eu acho que prometo. Eu acho que prometo. Não bebe. Você pode tirar essa cabeça, pode tirar. Vamos embora. Mostra o negócio da porra. Ah, eu sou. Tá muito devagar esse corro, homem. Vamos. Vamos, gira. Ó, ó. Praguei na frente que não dá, não deve fazer mais. Nossa, caiu na bacia. Peraí, para, vamos de boa. Ô, demônio?